Obrigada. Sim. Everyone is very Alina, Vai bem, não? Tudo bem? Tudo está correndo bem? Muito bem. Eu estou em Roma. I'm in Rome at the moment and You're I've in been Goa back again? You're in Goa? Rome, Oh, in Italy. Rome? Meet the Pope then. Rome. Yeah. Okay, good, good. That's nice. Eu estou em casa. Olá, olá, olá a todos. Todos, Amém. como todos. Hello. Eu estou em Roma, em casa da minha filha. E a minha filha tem um bebê de 9 meses. My daughter has a baby of 9 months. So you know how it is over here. She's got a small house, and I'm sitting on the bed now and taking the class. So they were all helping me to set up. So, anyway, boa tarde a todos. Espero que todos estejam muito bem e prontos para mais uma sessão ou mais uma lição de português. Ok. Portanto, hoje é a festa de São João Batista. Today is the feast of Saint John the Baptist. Hoje é festa de São João Batista. Ok? So this feast is celebrated very differently in Goa and very differently in many parts of the world, like Portugal and Brazil. Brazil, it's a big day. And in Portugal also, in Porto, it's a big day. It started, the festivities started yesterday morning, you know, and they're still going on all over the roads. There are barbecues, sardines being roasted almost, you know, from 11 o'clock till midnight. So, and they give them free to anyone who's passing. And it's really full of a lot of entertainment and a lot of joy and animação. So I will say this in Portuguese and I think you will understand. All right? Portanto, assim como no Brasil, o dia de São João é muito importante e celebrado pelos portugueses. Na cidade de Porto, a festa é muito grande e começa no dia anterior. Começa no dia anterior, anterior, the previous day. Começa no dia anterior. Já durante a manhã do dia 23, é possível encontrar churrasqueiras. Churrasqueiras is churrasco is barbecue. You know, it's very strange to see barbecues all over on the roadside. People are just making barbecues. If some people bring their own fish and give it to them, and they grill it and give it back to the people. There is exchange of things. You know, like people give various food stuff to those who are making, and they in turn give sardines or whatever fish they have to the people, to the passers-by. All the people, nobody stays at home. Ninguém fica em casa no dia 23, especialmente. E depois também no dia 24, also on the 24th. Ok? Há atmosfera da festa e animação. There is a great atmosphere of festivity and joy and entertainment. Em Goa, nós temos uma maneira diferente de festejar. Nas aldeias, in the villages, in Goa, we have a different way of celebrating. Em Goa, nós temos uma maneira diferente de celebrar. Nas aldeias, eu não sei se fazem agora. I don't know if they do it now. But I was young and I lived in a village. You know, a group of men used to come, boys, men used to come, and they used to jump, they used to ask us to throw a coconut in the well, in our well. And they used to jump in and get the coconut up. You know? So I don't know if they still do it.
Portanto, em Goa, nas aldeias, os rapazes e homens saltavam nos poços. Nas cidades, onde há piscinas, piscina is a swimming pool. Nas cidades onde há piscinas, os jovens saltam nas piscinas, não é? I think that's something that is done nowadays. So I'm not very much in touch with what how it is celebrated. And they use the kopel with a lot of flowers, and they dance and have fun. That is coroa, coroa de flores. Coroa de flores. Eles usam uma coroa de flores. Sim? Ok. Portanto, these are some words that you can, if you would like, just send me a little message on the group. I will send you something about the festa. Just these words. Okay? If you would like me to say something about the Festa de São João. Now we will continue with our conversation. The conversation that we had stopped about how to learn Portuguese, I have completed it. I have written a little more so that you can have a. No, Lorraine, can you put the first part so that we remember what had been done earlier? Okay, I'm going to read it quite fast. The first part, and you will recollect what we read. Okay? It starts with Helena, starts with a conversa entre jovens para saber como é que aprenderam a falar português. Conversa entre jovens para aprender como é que, para saber, to know. Para saber como é que aprenderam a falar português. There were four or five participants. Mara, Ashok, Clara, Helena, and Luca. Ok? So, os participantes são Helena, uma jovem portuguesa, Mara, Ashok, Clara e Luca. Todos vivem em Lisboa. Helena, qual é a sua nacionalidade, Mara? Sou americana. Nasci em Nova York. Morei lá até aos 10 anos de idade e depois vivi em Londres, na Inglaterra. Estou em Portugal há 2 anos. Helena parou a Ashok. E qual é a sua nacionalidade? Pode contar-nos algo a seu respeito? Achou. Sou indiano. Nasci e vivi em Mumbai até aos 5 anos de idade. Depois, o meu pai, que era gerente do Bank of India em Mumbai, foi transferido para Kerala. Levou consigo a família e eu estudei e trabalhei em Tiruvananthapuram. Prossegui os estudos em Lisboa por ter ganhado uma bolsa da Fundação Oriente. Helena, e qual é a sua nacionalidade, Clara? E pode acrescentar-nos também alguma coisa? Clara, moro há 3 anos em Lisboa. E sou de Goa. Nasci em Mapusá. O meu pai e a minha mãe vivem em Goa. E eu converso com eles todas as manhãs por WhatsApp. Tenho a nacionalidade portuguesa. Helena, mas considera-se indiana ou portuguesa? No meu coração sinto-me indiana, porque os meus pais.
Helena says, Helena addresses Luca next. E você, Luca? Sou da França. Os meus pais vivem em Paris. Tenho uma grande família lá. Os meus pais, ambos médicos, dois irmãos e três irmãs. Estou a viver em Lisboa há 2 anos. Sinto muita falta da minha família e vou lá neste verão, pois celebraremos o jubileu da prata do casamento dos meus pais. Irei encontrar com os tios e primos. Estou também com saudades da comida francesa. Ok? This is what we did earlier. So now we will go to the continuation of this conversation as to why and how they learned to speak Portuguese. All right? So let's continue, Lorraine, to the slides. Diga-nos, Luca. So Helena says, tell me, Luca, what took you to learn Portuguese? Diga-nos, Helena says, diga-nos, Luca, o que é que te levou a aprender português? Tell me, Luca, what prompted you to learn Portuguese? Eu tinha uma namorada portuguesa. I had a Portuguese girlfriend, chamada Margot. Comecei a gostar da língua porque achei-a muito suave e bonita. Daí o desejo de aprender português. So, eu tinha uma namorada portuguesa. I had a Portuguese girlfriend, chamada Margot. Comecei a gostar da língua. I started to love the language porque achei-a muito suave e bonita. Because I found it very suave and beautiful. Daí o desejo de aprender português. So then the desire to learn Portuguese. Sentávamos juntos e víamos filmes e telenovelas em português. So we used to sit together. Sentávamos juntos. We used to sit together and watch movies and serials in Portuguese. Pouco a pouco, comecei a compreender o que se passava. So little by little, I started to understand what was going on. So I'll read this again. Eu tinha uma namorada portuguesa chamada Margot. Comecei a gostar da língua portuguesa porque achei-a muito suave e bonita. Daí o desejo de aprender português. Sentávamos juntos e víamos filmes e telenovelas em português. Pouco a pouco, comecei a compreender o que se passava. What was going on? What was passar is to pass by, não? So, o que se passava? This passa means what's going on. This is a common in English, but hey, what happened? In Portuguese, they say o que se passa. This passa means what is going on. So here, little by little, he came to know. He understood. He began to understand what was going on in the movies and in the serials. Ah, que bom, Ashok said. Que agradável maneira de aprender uma língua. Ah, how wonderful. How pleasant. Que agradável maneira de aprender uma língua. What a pleasant way or manner of learning a language.
Clara, é verdade. Eu também aprendi o hindi em Goa por via dos filmes de Bollywood. Gosto especialmente das comédias. É verdade. Verdade is truth. É verdade means that's true. Eu também aprendi, I also learned Hindi in Goa through film of Bollywood. I especially like comedies. É verdade, eu também aprendi o Hindi em Goa por via dos filmes de Bollywood. Gosto especialmente das comédias. Mara, muito interessante. Conheces muitas línguas. E quando é que começaste a aprender a língua portuguesa, Clara? Muito interessante. Very interesting. You know many languages. Conheces muitas línguas. Eu conheço, tu conheces. That means, yeah, I think I told you earlier a number of times that in Portuguese, the pronoun can be avoided altogether. Can be and is usually avoided. They don't say, tu conheces muitas línguas. They say, conheces muitas línguas. If you say, tu conheces muitas línguas, it is not wrong. To say, tu conheces muitas línguas? But normally they say, conheces muitas línguas. E quando é que começaste a aprender a língua portuguesa? Clara? And when did you learn to the when did you start to learn the Portuguese language, Clara? Next slide. Clara, os meus pais e os meus avós falavam português em casa e eu gostava muito de os ouvir. Os meus pais, my parents, e os meus avós, my grandparents, falavam português em casa e eu gostava muito de os ouvir. They spoke Portuguese at home, and I used to like to hear them. Pedi ao meu pai, pedir. Pedir is to ask, to request, or to ask. So, pedi ao meu pai, I asked my father para me comprar um livro de histórias de crianças. Pedi ao meu pai para me comprar um livro da história da criança. So I asked my father to buy me a book of children's stories. Pedi ao meu pai para comprar um livro de histórias de crianças. Ao princípio, era muito difícil. At the beginning, it was very difficult. Ao princípio, ou no começo, começar, principiar, is to start. At the start, it was very difficult. Ao princípio, era muito difícil. Não compreendia nada. I didn't understand anything. Não compreendia nada. Continuei a regularmente, e isso ajudou-me a ter mais conhecimento das palavras e dos seus significados. I'll read this paragraph again. Os meus pais e os meus avós falavam português em casa e gostava muito de os ouvir. Pedi ao meu pai para me comprar um livro de histórias de crianças.
Ao princípio, era muito difícil. Não compreendia nada. Continuei a ler regularmente e isso ajudou-me a ter mais conhecimento das palavras e dos seus significados. So, at the beginning, it was very difficult. Não compreendia nada. Means I did not understand anything. In Portuguese, two negatives do not make a positive. Ok? You don't say, you can say, não compreendia nada. All right? Continuei a ler regularmente. I continue to read regularly. E isso ajudou-me a ter mais conhecimento. And this helped me to have more knowledge. Conhecimento is knowledge. Conhecer is to know. Mais conhecimento das palavras e dos seus significados. Of words, palavra is word. E dos seus significados. And of their meanings. Of words and of their meanings. Okay, so Elena says, e tu, Ashok? So she asks Ashok. Conheci, Ashok says, conhecia um padre. Porque tinha ainda. Não, sorry. Conhecia um padre porque tinha e ainda tenho muito respeito. Conhecia um padre. I used to know a priest. Padre is a priest, you know. So I used to know a priest for whom I had and still have a lot of respect. Conhecia um padre porque tinha e ainda tenho muito respeito. Aprendi as orações em português. I learned the prayers in Portuguese. Here I want to tell you that if anyone wants to learn the prayers in Portuguese, I can help you. So you'll have to send me a message. Okay? So, the Our Father, the Hail Mary, I can. These prayers are easy to learn. Many of you may, must be knowing, of course. Aprendi as orações em português. Além disso, aprendi a letra dos fados e de outras canções. Also, além disso means apart from this, beside this, I learned, aprendi a letra dos fados. Letra, when you say letra, it means the lyrics. Okay, in English we say lyrics, the words. In Portuguese you say the word letra. Letra de uma canção is the words of a song. A letra dos fados e de outras canções and of other songs. Comprei também muitos livros de ensino básico. I also bought many books of basic studies. Okay? Of basic teaching. Ensino is teaching. So, comprei também muitos livros de ensino básico. Ok. E a Mara, não, Mara says, não foi nada de especial. Não foi nada de especial. Não foi nada. Again, see, there are two negatives. So, it was nothing special. Não foi nada de especial. Nothing special. Escolhi aprender português porque é a quinta língua mais falada no mundo. Escolher is to
escolher, is to choose, ok? Escolhi aprender português, I chose to learn Portuguese because it is the fifth most spoken language in the world. Okay? The earlier the languages most spoken are supposed to be Chinese and Mandarin and I don't know what not. But they say that Portuguese, because of Brazil and Angola and all those other places, Mozambique and all, it is the fifth most spoken language in the world. So, escolhi aprender português porque é a quinta língua mais falada no mundo. Inscrevi-me em uns cursos. I registered. Inscrever is to register. Inscrevi-me em uns cursos online. I registered for some online courses. E a seguir foi uma professora privada. And later, and following this, seguir is to follow. Foi uma professora privada, a private teacher, que me ajudou a aperfeiçoar, who helped me to become more perfect. Okay? So, gostei, Helena says, gostei imenso de conversar convosco. Gostei imenso de conversar convosco. Obrigada a todos. Okay? So, let's have everyone. Não foi nada de especial. The same, same. The conversation is over. All right. I would like to know from you. Many of you have been sending me your work, so clippings and all. I would like to know from you how you are doing and what, which way we can improve. So, can we have everyone unmuted? The last one that I received was Maria Aurora, I think. She has sent a very nicely read clip, audio clip. Maria Aurora, can I? Are you there? Yes, Yes, Shanti, yes. I'm here. Good evening, Yes. So everyone. I was very impressed with your pronunciation and the way you read. I think you should read a little more often and you will improve. Yes. I understand. I need to read more and practice more so that I can read. And And then please, I can't read everything together. yes, but please see that you read together aloud. I have been a Okay. little little lazy, not lazy really, because you know, summertime, we have so many guests, and I. Yeah, thank you so much. Sorry to bother you. No, I love it. I love it when I receive, but then sometimes it takes me time to respond to each one. I understand. Don't worry about that. Yeah. At least we can communicate with you and then we get response so we can correct ourselves. Now, since Yes. I'm a beginner, it takes little time for me, so I need to practice again and again. So I check myself. It's okay if it's wrong. Then I say, okay, must be okay. But thank you Yes. so much for giving us so much time. There is one little thing that I want to say to you. You know, the pronunciation is very good. What you are reading is very good. But listen a little more. As you Okay. listen, you know, you will because from English to Portuguese, there is a difference. That's your accent difference there. Yes. So when you are used to speaking English, to switch to a completely different accent is not Yeah, easy. I Okay, know. so Yes. well, I feel that you will really make big strides of improvement. Yes, that's what I'm And trying to do. Listen to your conversation again and again and yes, follow, read after you. Yeah. I really can send more once I get a little time. We are Yeah, thank looking you so forward. much. Yeah. What Yeah. about what Bertie? Bertie, are you there? Yes, I'm here, very much here. I'm You, listening. your work also is very good. When you send me, I'm very happy to hear you, hear your clips, and I will devote more attention
Hopefully in the next week. All Yeah, right. I am busy with many things, but I try to make time for Portuguese. I don't want, I love Portuguese. I'm so happy to. Yes, and I try to make time for that. Yeah, good. Yes, I I'm so think busy. also has sent me. I'm not sure whether she has sent me this week or when, but she also is doing very well. Many, many of you, I cannot remember now, because these days we are so full with these two children that we have in the house. Yes. And duas crianças que nós temos tiram todo o nosso tempo. Yes. Yeah. Já passam 2:30, 2:30 não, there it is, 6 o'clock, não? Yeah. Aqui são 2:30. A lady, my neighbor, she told me that Because we are 3.5 hours behind the Indian time. Yeah. A lady, my neighbor. Boas festas de boas festas para todos vocês e vossas famílias. Boas festas. Igualmente. Yes. Igualmente.